La reconocida cantante Y actriz Lucero, la novia de América, se abriu e Y relatou como foi seu divórcio com o cantante Mijares durante uma entrevista ao programa estadunidense de El Gordo e Y La Flaca. Um divórcio é um fracasso, é algo que nos sucede, que não é como tubeira sonado. Se levou a cabo no extra divorcio e Y somos muito buenos amigos, somos sócios papas de nuestros hijos. Somos gente que nos respeitamos, que nos admiramos, que nos queremos, que nos guardamos muito carinho Y agradecimento então se no rei pelia, dijo. Una de las virgens involucraba a la mamá de Lucero, quien aparentemente se inmiscuía en la relación, sin embargo esto no fue confirmado por ninguna de las dos partes. A sus 49 anos, revelou que jamás se ha hecho una cirugía estética Y que se siente sumamente plena consigo misma. E eu penso que la madurez Y la edad logicamente te va dando anos Y arrugas Y desgaste, pero quando é o contenido te dá satisfações Y orgulho Y alegrias, eu creio que brilhas, e eu creio que floresces, quando todas essas coisas vão bem, afirmou. Y eu me sinto muito plena em todos os aspectos bendito Deus. Atualmente, la artista não descarta sua carreira de cantante ao gênero de reggaeton, Y deja em claro que seguirá ao caminho de la banda sinaloense. Precalifica tu crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.